alma é impossível, é mesmo incrível, cobra nunca fumou. Mas quando Tedesco se meteu, cachimbo ela acendeu e foi só pena que voou. Cobra não fuma, é impossível, é mesmo incrível, cobra nunca fumou. Mas quando Tedesco se meteu, cachimbo ela acendeu e foi só pena que voou. Nós começamos então, veio o Tchabongo Quinto Exército Americano, começou o treinamento, o primeiro foi o instrumento de 120, teve os primeiros. Primeiro contato com lá, mas o que a gente aqui, por exemplo, tem 4 tiros aqui. Lá você dava 100 tiros e nem tomava conhecimento. Houve até um oficial, um coitado de um oficial, ele era. Hoje é contador, antigamente era guarda-livro, né? Era um senhor meio de idade, ele era um tenente. Ele, aqui, você era obrigado, você dá um tiro, devolver o cartucho ou coisa. Se você não devolver, você pagava na forma da lei. Então lá, meu Deus, treinamento faz um monte de coisa no chão, né? E o tenente perguntou até para se colher. Ah, meu Deus, foi só uma entrada, né? A agilidade dele, porque não, se na guerra vai procurar catar o cartucho. Lá na entrada tiveram mais um mês de treinamento com armamento novo, né? E aqui na CNE. Conhecemos um armamento novo, só por catálogo, né? Aí em um mês, com a arma nova, e fomos caminhando até chegar na boca do lobo. Aí começou a nossa firme lá. Fui designado para ir na testa da companhia, com o meu pelotão, com o meu grupo, não pelotão. O meu grupo, e infelizmente atravessamos um campo minado. Foi aí que eu fui ferido. Eu recebi inúmeros ferimentos. E não morri por muita sorte. Porque apareceram 2 soldados que estavam mais ou menos 30 metros na minha frente, em uma distância mais ou menos idêntica, e eles vieram. Embora que ele tivesse sido ferido. Um na perna, ferimento relativamente pequeno, e outro no braço. Então eu pedi a eles, ó, fulano, como tem aquela praça ali, mais ou menos, de cima ali, que eu sabia que tinha uma passagem lá. Que ali era a região de cultura, agricultura. Tinha vários caminhos, né? Então me levaram até lá. Então a sorte me ajudou. Apareceu um jipe. Quem era guiado por um rapaz de Campinas, Oswaldo Wins, era da família de Campinas, Oswaldo Wins, com um médico que estava atuando como combatente. Então estava no jipe. Então, como nós, todo mundo, aqui no cinturão levava uma caixinha, uma espécie de uma caixinha com curativos. Então todos eles. Pegou logo o curativo de todos que estavam ali, uma meia dúzia, e foi pondo onde eu tinha os sangramentos maiores. Porque eu fui ferido no intestino, na bexiga, ainda tenho 12 estilhaços aqui nessa perna, me arrancou um pedaço da barriga da perna aqui, ó. Só que levou mais de 2 meses para cicatrizar. E então foi a minha sorte, porque aí o médico falava inglês, tinha 2 barreiras americanas para passar para ir até o hospital. E ele mandou um brasa e a sorte me ajudou, porque chegou lá e tinha gente para me operar. Depois eu fui numa outra patrulha também, né, que quase que eu fui morto pelo,
pelo exército americano preto, né, que lutava ao lado da gente, eu fiquei de sentinela no lugar lá, e até eu fui andar mais uns metros para frente, você fica por aqui, fica de olho aqui. Né? Eu vou mandar mais um pouco, já volta, já fica por aí. Né? Aqui, eles foram e eu fiquei. Demorou muito, eu vi lá, parecia dois negrão, rapaz, armado até os dentes, e falava lá, meu filho da mãe não falava italiano, e eu não entendia, ele não me entendia, nem, então, e ficamos lá, né, e os negros começaram a apontar para mim, eles falavam, eles apontavam aquilo para mim, mas não faziam um gesto, como diz, deita, senta, né, não, né. E eu fiquei nervoso, falei, puxa vida, eu vou morrer na mão desses caras aqui. Falei, mas não é alemão, é americano, né? Só que, sei lá, aí, com muito custo, a patrulha nossa voltou e me viu. Aí o chefe chegou, que negócio? Falei, vocês me dão aqui, aí, homem, eu entendo o homem, eu falo italiano com ele, não canto. Aí um dos sargentos lá trocou língua com ele. Aí que ele explicou para o sargento, ele queria que eu deitasse, porque adiante, na elevação ali que ele mostrou, tinha alemão. Mas ele não sabe, ele não entendia ele. Ô, oh, rapaz, eu tremi na mão perto dos homens, viu? Era puta negrão, né? Aqueles, o fuzil dele automático de 6 tiros. Pelo amor de Deus, né? Eu falei, vou morrer se ele não aparece. O primeiro contato nosso que nós já fomos avançar, nós pegamos uma cidadezinha e nós tínhamos que subir numa cidadezinha, era uma subida assim. Tinha uma ponte, chamava ali, a ponte era a ponte do diabo, a ponte do diabo. É uma ponte feita de cimento e tinha uns degraus que jipe só que subia ali. E eles não sabiam como era, tá vendo? O alemão não sabia que jipe subia aí. Porque eles não destruíram, só não tinham destruído. Então dava para passar, mas para subir nesse lugar, o jipe não ia, tinha que ser a pé mesmo. Então todo mundo pegue material, munição, ponha mais que puder. A minha obrigação era carregar, porque eu recebi, no começo eu recebi um parabelo. Eu tinha. Depois veio no pelotão, veio uma metralhadora de virar. Aí o tenente falou, fala junto, você que é o maior aí, você vai ficar com a metralhadora, você vai ficar com essa aí, tá bom. Eu gostava, com o revólver é muito mais comum, né? E eu peguei essa metralhadora e devolvi o coisa. Aí eu carregava aquilo, carregava o tubo do morteiro, porque o morteiro é 3 homens que carregam o morteiro. É o bipé, a placa base pesa 20 quilos e os outros pesam 16 quilos. Então, e nenhuma das 3 peças tem alguma coisa para você pendurar. É nas costas mesmo, porque não tem onde pôr. O tubo é uma coisa redonda, não tem onde pôr lá. A placa base é a mesma coisa, né? Que tinha que pôr a placa base aqui, entendeu? E cada um tinha que fazer isso aí. Aí fomos nesse lugar, cada um pegou. Eu, além disso, peguei também mais 4 granadas, porque tinha essas que nem tem a turma da roça, que tem umas coisas que põem as garrafas de leite. Eles punham aqui, era 3 na frente e 3 atrás. Né? Eu pus justamente mais 2 granadas atrás e 2 na frente. Porque eu falei, não é possível, só nós vamos. Porque não pode ir condução aí, o tenente falou. Então todo mundo achou até bonito, né? Ainda era o primeiro contato. Aí fomos subindo. Quando chegamos lá no topo da cidade, entrando na cidadezinha, no alto, o morteiro alemão em cima de nós. Ah, foi uma correria para trás, né? Aí voltamos tudo, chegamos num lugar lá, bem lá embaixo, perto dessa ponte. Aí o tenente esperou um pouquinho e falou, olha, por aqui nós não podemos mais ir, nós vamos ter que avançar por aqui. Porque era um arvoredo, mas castanhar, pé de castanha, né? Mas era um terreno assim. Então, a pé, todo mundo com um ponto subindo. Chegamos num ponto, começou a chover. Chover e começou a escurecer. E nós, naquele lugar, lá não tinha luz, porque tinha as árvores, né?
E o tenente tem uma situação, não sabia aonde que era para ir. Aí vi uma, não era bem uma casa, é uma coberturazinha com capinha, coisa que cobrindo, que nem um abrigozinho, né? E era meu, porque era 19 homens, ele falou, olha, se ajeite aí, abaixem aí, porque estava começando a esfriar, e chuva. Nós dois ali, uma amontoadinha, esperou até clarear para poder. Aí quando começou a clarear, o capitão pegou a mapa direitinho e ah, nós estamos perto de onde nós estamos aí. Vamos embora. Fomos chegando, quando chegamos, se instalamos um no outro, começou o tiroteio. Estava na fronteira na frente, nos cinco pontos, pusemos as peças e começamos a atirar nesse lugar aí. A munição que tinha com nós era a que estava com nós, não tinha jeito de levar. Em jipe não podia levar, em caminhão não podia levar, era o que levamos, acabou. Aí foi isso das 7 horas da manhã até 2 horas da tarde, nesse negócio. Aí começou a vir prisioneiro, os primeiros prisioneiros dele, ali, que eram os protegendo italianos, não eram os alemães. Vinha 20, 30, vinha um soldado brasileiro comandando morro abaixo, levando para baixo. Aí chegou até umas 2 horas mais ou menos, tinha uma ordem para retirar. Não dava para avançar mais, retirar. Então o que aconteceu? Novamente nós voltamos. O que nós levamos um dia inteiro, quase uma noite, nós fizemos das 2 da escuridão, nós estávamos lá embaixo. Nós ficamos em Reta Terme durante 4 meses, de novembro de 1944 até maio, do término da guerra. Era uma casa como essa aqui. Não tinha proteção. Em Reta Terme não tinha lugar para você se esconder, não tinha não. A morte nos rondava diariamente. Esse tiro de inquietação, que era de madrugada, para a gente não dormir, na hora do almoço, para a gente não comer bem, e à tarde. Eu estava a 4 quilômetros do front. Não era fácil. Bombas caíam perto da casa. Dia e noite a gente vivia nesse inferno. Carnaval fora do Brasil, deitando, enrolando, empunhando meu fuzil. Passei um carnaval fora do Brasil, deitando, enrolando, empunhando meu fuzil. O mais engraçado de lá era quando o povo dizia: Tedes que portar e via,
você tens que portar. E vi, eu pulava e saltava naquela confusão, quando ouvia o ronco do canhão. Mulheres e crianças gritavam com alegria. Tens que andar e via, tens que andar e via. Passei um carnaval fora do Brasil.